Aí pessoal, tô com um barulho lá na parte de trás do carro. Esse barulho eu já sei o que que é. É essa peça aí. Tá com o parafuso soltando. Eu aperto ele, depois passa um tempo, ele vai e solta de novo. Aí fica esse barulho forte. Aí o barulho forte é porque é aquela tampa toda ali que ele segura. Então por isso dá esse barulho forte. Então para parar é só apertar o parafuso e vai parar. Vou usar esse jogo de chaves. Pela primeira vez eu tava usando a chave de fenda. Aparentemente essa chave aperta melhor. Vamos ver se eu tô assim. Um pouquinho. Espero que não volte mais, né? Esse parafuso começou a ficar solto depois que eu bati esse porta-mala aqui. Aí foi pra funilaria. Depois disso ficou desse jeito, soltando o parafuso. Na verdade, quando chegou aqui, essa peça não queria nem travar. Nessa aqui eu bati o porta-mala e não fechava. Então é isso. Fica a dica aí. Como é que acontece no carro de alguém. Já vai conseguir resolver. Falou.